Religiosos e leigos de dois países estiveram na Canção Nova nesses últimos dias. A primeira visita internacional foi no sábado, quando uma comitiva da Terra Santa compareceu para estabelecer um diálogo a favor da paz para todos os cristãos. Debaixo de chuva leve, a delegação da Terra Santa chegou ao ponto de encontro na Canção Nova. Monsenhor Jonas Habib recepcionou representantes da custódia da Terra Santa, o embaixador da Palestina, pastores evangélicos e os demais membros da comitiva. De início, momento de espiritualidade. Estabeleceram um diálogo sobre a importância da paz nos territórios cristãos, no Brasil e principalmente na região da Terra Santa. Há muitos anos, o local vive conflitos políticos e religiosos nos quais os cristãos são ameaçados. Todos os problemas são solucionados rezando. Esta paz que realmente anoramos, estamos procurando e necessitamos. A instituição católica responsável pela Terra Santa diz que essa questão é prioridade. Pela experiência de 800 anos no local, sabemos que se não há paz em Jerusalém, não haverá paz em outras partes do mundo. Na oportunidade, a delegação conheceu outros locais da Canção Nova, como a Central de Produção Digital, o Centro de Evangelização e o Santuário do Pai das Misericórdias. Em agradecimento, os visitantes presentearam o fundador da comunidade com objetos feitos de materiais típicos da Palestina. Em um dos presentes, a mensagem em inglês ressalta a construção de pontes pela paz e se tornou assim símbolo da presença da Terra Santa no Brasil. Somos todos filhos de Abraão e como filhos de Abraão temos que conviver juntos. Depois da visita à Cachoeira Paulista, a delegação da Terra Santa seguiu para São Paulo, onde participou de uma missa na Catedral da Sé. A presença no Brasil inclui ainda outros dois destinos: Brasília, para um encontro com representantes da CNBB, Enunciatura Apostólica, e Rio de Janeiro, para um compromisso com o cardeal arcebispo Dom Orani João Tempesta. Outras autoridades religiosas ainda estiveram na sede da Canção Nova nesta segunda-feira. Dom Hilário da Cruz Massinga, bispo de Quelimane, em Moçambique, também visitou a casa do Pai das Misericórdias. O religioso chamou a atenção da necessidade de apoio para a missão na África. Com poucos meios ou com meios nenhuns, mas temos que fazer o evangelho caminhar. E estamos contentes de ver aqui as possibilidades que a Canção Nova tem. Padre Ademir é uma das pessoas que colaboram com a missão pelo mundo. Está indo para seu segundo ano no continente africano. Acredita que a evangelização pode transformar realidades. É uma gota d'água no oceano, mas o pouco que fazemos, Deus multiplica, né?